É uma grande mudança, não é? é um grande choque quando chega à recepção de uma rádio e tu olhas e de repente o que é que vês? Vês, uh, vês vídeo. E o que é interessante é que aquele vídeo que tu vês ali não é vídeo produzido para ali. Não é? Quer dizer, aquelas edições são para ali, mas é de coisas que nós que nós fizemos. Hoje em dia é impensável uh, partir para uma ação de promoção da rádio, para a cobertura de um evento, de um festival, por exemplo, agora estamos na época dos festivais. Sem meter na equipa uma pessoa para o vídeo, pelo menos, uma pessoa para o vídeo, uma pessoa para o social media, impensável. E portanto aquilo que tu viste ali à entrada faz parte do nosso dia a dia, desta, desta forma de fazer rádio em 2019, quase 2020. Era muito estranho, sabes? Eu lembro-me muito bem de, de um colega meu que me falou quando, quando, quando se começou a falar da internet, não sei, alguns. não me lembro exatamente do ano, mas ali no início dos anos 90. E o, o Zé R. Como ele, como ele se chama, fez-me um boneco à frente, fez-me um esquema à frente. A rádio tem este triângulo. E este triângulo tinha a rádio e os sites e metia os social media. E na altura, na altura não, não, não como social media, obviamente, mas aquilo era meio estranho, não é? Porque a rádio era muito discos. Nós estávamos ainda numa altura de CD. E vir para a rádio com o tínhamos acabado de sair do vinil, que era assim uma passagem brutal. Não é? Andávamos com mini discs. E falar na, em sites e era uma coisa meio estranha. Mas a verdade é que nestes anos todos depois é perfeitamente natural e não conseguimos ver a rádio de outra forma. Hum, eu penso que o. Se tivesse. a, a dias estava a pensar até na, na conferência do, do, do Social Media Acatan e esqueci-me de levar uma imagem, que gostava de ter levado, e uma imagem que era de dois amigos de braço dado, dois buddies. E o que é que são esses dois buddies? Um é a rádio e o outro é a social media. A social media é um buddy da rádio, que veio potencializar aquilo que a rádio tinha de bom e que tem de bom, que é a ligação e a proximidade. Tu com a social media consegues ser muito próximo e consegues relacionar-te de uma forma muito intensa, tal como a rádio, não é? a rádio tem. Um, tem para além de, da popularidade que tem tem essa tem essa coisa de poderes ligar-te com pessoas nós temos ouvintes independentemente do, do vídeo e da social media temos ouvintes que se consideram nossos amigos e que que nos consideram que falam connosco eu há dia estava estava a falar com pessoas de, ouvintes de rádio estávamos numa, numa conversa eu de feito profissional faço muitas conversas para retirar muitas coisas e uma das coisas que estava a falar era é justamente sobre a questão da, da rádio, como é, como é que eles se ligam com a rádio nestas coisas, Já tem tanta possibilidade, tem plataformas, tem Spotify, tem Apple Music, tem, como é que faz, porque é que continuam a ouvir rádio? E um após outro o que me foram dizendo foi, porque tem gente, tem gente que fala comigo, né? e aí a diferença do, giro também, quer dizer, pelo menos eu acho, a diferença para, o, para, para, para os podcasts, então eu dizia assim, então, mas gente também encontra nos podcasts, também tem gente a falar, né qual é a grande diferença para a rádio? E um após o outro diziam, a diferença é que está lá alguém com quem eu posso conversar. E depois vinha ao meu lado, que é: mas conversar como? Ligas para a rádio, falas com eles? Não, eu vou no carro e converso com a pessoa que está lá do outro lado. Mas eles ouvem-te. E aí ficavam, estás a ver, e é quase como se como estivesse se a apanhar ali qualquer coisa naquele raciocínio. Eles diziam assim, mas de facto, não, não mas eles ouvem-me. É como se me ouvissem. E, portanto, a rádio tem essa característica, que não é de agora, é desde, é desde sempre, que é uma característica que eu penso que é comum quando bem, utilizado, quando bem utilizadas as plataformas de social media conseguem fazer isso. Então, quando juntas, dá-se uma exponenciação da, da, da relação. Muito interessante. Um, se eu, concordo, eu concordo com isso. E concordo. E uh, estavas a fazer a pergunta e eu estava a pensar em motivos para. Eu, eu, eu no social media, há 14 comecei com o videoclip da Radio Star. E porquê é que eu comecei com o videoclip da Radio Star? Uh, porque desde que desde há muitos anos que a rádio tem disse, tem sido sempre o meio que toda a gente diz que vai acabar agora vai acabar a rádio a rádio vai, vai morrer eu tive uh, em vários momentos da minha já uh, grande uh, grande percurso na rádio de, do meu grande percurso na rádio já tive momentos em que ouvi isso uh, em conferências lembro-me de na na bolha dot da viragem do século a rádio ia morrer a rádio vai morrer com o social media, antes que o vídeo a rádio morrer. E eu penso que essa esse, essa, essa frase, a rádio vai morrer, dá, dá nas pessoas da rádio um desconforto tão grande que nos obriga a ir para a frente. Se nós olharmos para trás, eu não me recordo de um momento em que a televisão tenha sido seriamente questionada ou que a imprensa tenha sido seriamente questionada. E isso talvez nos tenha dado vantagem a nós da rádio foi espera aí mas o que é que nós temos que fazer para dar um passo em frente então leva-nos a estar sempre a, à procura de novas soluções para para, para nos mantermos vivos né essa pressão do a rádio vai acabar faz com que nós espera aí não não vai não vai e damos temos dado sempre a volta temos encontrado sempre sempre soluções para resolver esse problema portanto esta questão da melhor preparação talvez tenha a ver com isto não, não, não não encontra-se uma... Ou, quer dizer, posso encontrar outras justificações. O próprio, o meio a rádio e a forma como retomando um bocadinho atrás na conversa, a rádio é muito de relações, de criar por um lado é o teatro da mente, né aquela frase antiga, a rádio é o teatro da mente, e por outro lado é, cria muito relações o que é diferente do consumo de televisão e o que é diferente do consumo de imprensa. O consumo de imprensa dependia muito, isto agora é com a teoria pedia muito ou fazia assentava, no, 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 ou circu, assentava na circulação do papel estes objetos substituem o papel não substituem o texto não é? nós continuamos a ler texto mas já não compramos papel como comprávamos por causa deste fim de semana de uma nostalgia e peguei em jornais mas substitui o papel a rádio hum, também é consumida aqui nós estamos a RFM Acabou de lançar agora há pouco tempo o MAP, que está, está nova, que está a correr muitíssimo bem. O que é que a permite? Permite aceder a conteúdos de vídeo, permite aceder a conteúdos de texto, portanto, temos textos, histórias, que, que podiam muito bem ter, ser contadas na rádio, ou outros conteúdos que nós na rádio não temos tempo para, para desenvolver, e, obviamente, dá acesso às emissões de rádio. Portanto, consumo rádio aqui, como consumia rádio no, no, no rádio Não preciso ter um rádio FM em casa para ouvir rádio, posso ouvir rádio aqui, posso ouvir rádio no carro posso ouvir rádio no computador e isso também tem talvez tenha ajudado a rádio a como tu dizes ser dos meios entre aspas tradicionais aquele que está mais que se diz que está mais à frente nós a morte a, morte, ou a o definhar do de papel tem também uma tem também uma outra razão nós hoje para além do papel deste destes dispositivos substituírem o papel enquanto suporte alteram grandemente a circulação da informação. Hoje as coisas são muito mais rápidas, chegam mais longe, mais depressa, não é? e esta rapidez é muitas vezes inimiga da, da perfeição ou do bom jornalismo ou, de, ou às vezes até de uma reflexão. Nós nestes dias estamos a viver uma coisa interessante uh, no, no, no social media, com aquela com o FaceApp, é? e de repente toda a gente se atua a tirar fotografias e a pôr se velhinho e entretanto uh, não sei não sei se já fizeram mas já fiz nós aqui na rádio já fizemos e, pá, e de repente começas a ver o pessoal a partilhar notícias a dizer que essa é uma app dos russos é uma aplicação dos russos e aquilo é de Borla, toda a gente, eles vão sacar os dados e os meios começam os meios os meios tradicionais os jornais todos eles todos eles ou a grande parte deles fizeram uma notícia com essa história esta é uma app dos russos eles vão sacar dados cuidado com isso e a questão é esta. tem então, o pessoal não pensa eu não penso no seguinte. O pessoal está a apertar aquela notícia no app, que é o Facebook, que saca dados e que até há pouco tempo teve um escândalo enorme. Mas o problema é aquela app. Ou seja, onde é que eu quero chegar? Estamos a ir ao jornalismo de mais refletido, mais pensado. O que é que acontece neste percurso? Há um meio que publica aquela notícia. Cuidado com os russos. Esta app é dos russos. E os outros olham para aquilo e pá, a gente também tem que ter, isto vai gerar cliques, vai gerar visualizações no site, nós também temos que ter. Problema, não se para para pensar, então, uh, e o Google não saca dados, então, e aqueles testes que o pessoal faz, os name tests, on, é? também sacam dados, não, e isto é claramente uma consequência do que estás a, é uma consequência destes tempos e é uma, e é uma, e, e é uma característica daquilo que, que estás a dizer ou é um sinal daquilo que estás a dizer, melhor dizendo, que é, penso eu, falta de tempo para um certo hum, jornalismo amadurecido, porque há esta pressão do tem que ter porque senão vou, vou perder cliques. A tentação é muito grande, a pressão, por um lado, é muito grande e a tentação é muito grande. A, a, a pressão de, de, a pressão para gerar cliques, para gerar tráfego para o teu site, para gerar as visualizações nas tuas notícias ou interação com aquilo que tu colocas é enorme. Se tu colocas uma notícia que não tem, que não te gera tráfego para o site ou que não te gera uh, cliques na né, interação com a publicação, é frustrante, não dá resultados. Portanto, a pressão para fazer, para seguir o outro caminho é grande. E, e voltamos sempre, andamos sempre à volta da questão do tempo, da por um lado, da quantidade de coisas. É que nós antes da destes anos que vivemos as fronteiras eram muito bem delimitadas. Rádio é rádio, televisão é televisão, jornal é televisão. Nesta coisa de social media, que é um grande caldeirão com muita coisa lá dentro e muito diferente, os meios tradicionais, rádios, televisões e jornais, todos têm sites, todos partilham notícias dos seus sites para as mesmas plataformas, sobretudo para o Facebook. Portanto, aquilo que tu tinhas há 10 anos, em que tinhas televisão que punha notícias. Na televisão, jornais que punham notícias no papel e rádio que punha notícias eh, em FM ou AM, hoje tudo se hoje confluem, há uma confluência mediática, né, de se puder existir o termo, para o digital. E, portanto, hum, esta confluência cria, agrava, adensa a, a, a pressão, porque a concorrência é muito maior uma um diário de notícias para citar um título que falaste há bocado, hoje em dia concorre não só com rádios e televisões portuguesas mas concorre com o Guardian com e com tantos outros títulos com uma folha de São Paulo porque está tudo ali né a pressão é grande eu não sei se nós já não estamos numa era de pós-verdade não é porque Uh, aquela visão romântica que algumas pessoas tinham na década na, na década passada na primeira década uh, deste do século quando olhavam para estes novos meios e para as, estas plataformas uh, de, de social media vamos sempre lá parar e viam nelas uh, a hipótese ou, uh, a abertura para uma nova era de verdade e de da, da, da cauda comprida em que cada um gerava conteúdo para cada um, não é aquela coisa da cauda comprida do Anderson? Na verdade, nós hoje, quando temos eleições como a eleição americana conduziu uh, uh, ao Trump, presidente dos Estados Unidos, e, e colocamos em cima da mesa, ou no Brasil, do, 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 do Bolsonaro, e colocamos em cima da mesa o que é verdade, né? é? Uh, que começar a questionar se não estamos. A verdade, como na série no, no, nos X-Files, está a né Mas o Trump tem a sua verdade. E os outros têm a sua verdade. E se é verdade se é verdade que há 10 anos, ou na década passada, havia os, os Andersons que diziam que vamos entrar numa época hiper-democrática hoje eu não sei como é que tu te sentes mas eu sinto-me cada vez mais controlado e sobretudo sabes que eu acho que hoje é muito hoje é muito eu acho muito divertido eu tenho uma coisa a gente vai aqui, isto é uma conversa né gente vai, vai. eu tenho, tenho tido um hábito que é ler tipo autores bastante uh, antigos o uh, um, uh, autores da viragem do século XIX para o século XX, ou do princípio do século XX, que falam sobre uh, falam sobre propaganda, falam sobre relações públicas, os, agora está-me a faltar na memória o nome deles, e por isso estou aqui a enrolar. Mas uh, que falam sobre estes fenómenos de manipulação das, da, da, das massas. Santos é, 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 é o Chomsky, o McLuhan, não sei. Santos desses. Uh, e, são, e, são, uh, e são... É muito interessante tu veres que coisas que tu lês ali são muito são muito verificáveis na, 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 naquilo que se passa nas redes no, na, na, nas redes sociais a forma como por exemplo esta esta história a forma deste, deste episódio destes dias de, de, do FaceApp como o FaceApp cresce e depois como a propagação do cuidado com o FaceApp também cresce é extremamente interessante a este nível e vamos bater onde é que está a verdade. Só para, só para falarmos aqui de uma coisa que é uma app, que não tem aparentemente grande importância. Onde é que está a verdade? Será que os russos querem fazer aqui o mesmo para sacar informação e nos controlar? Ou, ou não? Né? Portanto, depois fenómenos que crescem, como esta coisa do Storm Area 51. Né? Que vai junto, já tem mais de um milhão de pessoas a dizer que vão. Não, vai ser um milhão de pessoas, mas já tem muita gente a dizer que vai lá no, no dia 20 à Area, à Area 51 para. Um, ver os extraterrestres e ver as naves que os americanos estão a esconder. Vamos bater onde? É que, vamos bater à questão de onde é que está, onde é que estão as verdades aqui? E depois podemos passar para temas mais sérios, né? Para, para temas mais sérios, como as eleições uh, e a, as eleições e depois podemos questionar a democracia e voltando ao, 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 ponto, ao teu ponto que é a perca de um bastião importante dos regimes democráticos, que é uma imprensa livre uh, e uh, um poder alto, um poder um contrapoder com este enquadramento na altura do, da, da revolução de 25 de abril ocuparam-se duas rádios uma estação de televisão estava feita. Né? hoje em dia não, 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 mas hoje em dia as revoluções nascem uh, uh, Acontece, podem acontecer de outra forma e o social media tem, tem tido, na primavera árabe, um papel uh, relevante e pode ter um papel relevante para as revoluções ou para as mudanças, porque lembro-me da história do Bolsonaro do Brasil, lembramos da história do Bolsonaro do Brasil e, e o que o que saiu sobre a circulação de informação no WhatsApp uh, e como estava a ser propagada alguma informação pelo WhatsApp. Portanto, os mídias continuam, os meios continuam a ter papel relevante nas revoluções. Mas deixa-me voltar atrás, abordaste um assunto que eu pensava que era para o que dizer, na questão da, da educação. Hoje, mais do que nunca, é super importante a educação para os mídia. A literacia de mídia é fundamental. Grande parte das coisas que tu vês partilhadas no, no, no Facebook, que é o Instagram, e, para falar nas duas mais populares, não são tanto, não são tão... O, o, o Facebook é o mais... É, por ser o mais popular é onde estas coisas se veem mais facilmente e é onde acontecem mais facilmente. Tu vês grande parte das pessoas que partilham coisas, partilham notícias, elas não se preocupam com uh, coisas tão básicas como qual é a fonte, qual é a intenção da fonte, o que é que está por trás disto. O Facebook agora tem aquele botãozinho que a gente clica para ver quem é, o que é. Mas o pessoal não partilha. O pessoal lê o título, ah! Né, lê as gordas. Como fazia na imprensa, lê as gordas, ah! Tira a conclusão e partilha. E isso só acontece porque, ou acontece em parte, não é só acontece, mas acontece em parte, porque neste novo enquadramento, neste novo, novo, que já não é novo contexto, precisamos, mais do que nunca, de formação para os mídias, saber coisas tão básicas como quem produz o quê, para quê. Né? E às vezes, coisas que proporcionam, a uns meses, que proporcionam grandes grandes celeumas, há uns meses foi a história do documentário de Michael Jackson, não nasceu nas redes sociais, mas teve aí grandes reflexos. Algumas rádios decidiram não tocar a música de Michael Jackson porque houve um documentário uh, que dizia, que voltava, que voltava, ainda para mais, que voltava em cima de um tema que já não era novo na vida, na vida e depois na morte do Michael Jackson. Aquele documentário proporcionou uh, uma grande seleu, uma grande discussão, levou a que algumas rádios deixassem de tocar a música de Michael Jackson e ninguém questionou uma coisa: aqui. quem fez este documentário, porquê? Com que motivo? Qual o objetivo? Mas o pessoal comentou todo e desatou a partilhar. E isto vai, vai sempre bater no mesmo no mesmo, no mesmo ponto, que é, precisamos mais do que nunca formação para os mídia. É? E a gente não tem. E vamos bater uma porta, e vamos lá à porta da do, da Casa da Cultura do, em Famalicão, que é, o que é que nós estamos a ensinar não só às pessoas de Ciências da Comunicação, mas a todas as pessoas que consomem mídia, como se relacionar com. Então, voltando agora atrás da conversa, se as pessoas não sabem bem relacionar-se com, hoje em dia torna-se torna muito mais fácil manipular. Manipular a opinião. E daí eu gostar, gostar de ler lá os, os atrasados. Porquê é que se torna mais, mais fácil manipular a opinião? Porque hoje vivemos numa época em que se tu há 15 anos sabias quem. Sabias mais ou menos. Quem era o dono? A gente sabia que aquele jornal era de esquerda, aquele jornal era de direita, aquela televisão era mais assim e outra mais assado. Hoje, as coisas sigam-te no teu uh, feed, de, no teu moral, sem tu sabes muito bem de onde é que vem. E aqui vamos bater no quem fez aquele documentário do Michael Jackson. Por acaso é o Michael Jackson, mas podia ser outra coisa. Não é? Podia ser contra os russos, ou contra os americanos, ou contra, ou contra ou a favor do Bolsonaro, ou e hoje tu não, nós não sabemos muito bem. Então, mais do que nunca. Agora aqui a defender a, o sítio onde estou mais do que nunca. Os mídia uh, tradicionais têm um papel super importante. Na, mas as pessoas devem entender isso. Na credibilização da informação, no que é de facto uh, a verdade. Voltamos à verdade. O que vai ser a rádio e a televisão e os, uh, e os jornais e o social media. Uh, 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 o futuro a deus pertence. Um, se nós se nós tivéssemos pudéssemos andar no tempo 15 anos e tivéssemos a fazer uma tivéssemos esta conversa sobre o que é que seria né? provavelmente bom, há 15 anos eu acho que há 15 anos nós já estávamos nós estávamos nós já estávamos, estávamos a dar os primeiros passos no vídeo nós aqui grupo renascença já estávamos a a fazer esse caminho mas estava longe estávamos longe de ver aquilo que é hoje a, a, a rádio desta forma com a, com a quantidade de vídeo que tem com social media relacionado com a, com a rádio estávamos muito longe disso em relação aos grandes aos grandes gigantes aos quatro cavaleiros do apocalipse ocidental depois aos quatro cavaleiros do apocalipse oriental em relação a estes quatro ou oito grandes cavaleiros do apocalipse aquilo que nós podemos de alguma forma teorizar é que a meio do percurso, de aparecer pequeninos, uh, pequeninos cavaleiros que hão de assumir grandes proporções daqui a uns tempos. Tomemos o caso da Apple como, como exemplo. A Apple, quando no na viragem do século, quando, começou a, quando lançou o iPod e depois lançou o iPad e depois lançou o iPhone e se tornou um gigante, nós não fazíamos ideia que, uns tempos depois, apareceria uma Samsung que se tornaria outro gigante. E se tu começares a olhar agora para os, os, forno, os fabricantes de telemóveis, já tens uma, uma Chinesa, a Huawei, que está a crescer, é? os, a Apple domina os Estados Unidos, a Samsung o Mercado Oriental, mas lá no meio começa a aparecer uma Huawei que deu uma grande... teve um choque agora com os Americanos e que levou a Google aquele, ao episódio com a Google. Mas porque está a crescer muito. É? e Depois ainda há mais outras. E é provável que aconteçam outras. e se no caminho acontecer, que é provável que acontecer. Aparece, se por caminho aparecer uma tecnologia disruptiva é provável que a empresa que liderar esse processo desta tecnologia disruptiva venha a ocupar o espaço destas grandes que nós que lideram agora o mercado no espaço de 15 anos mas existe é só um cenário não é? Um cenário baseado em que nos movimentos nestes movimentos estratégicos de empresas só só aí agora se é Zengyong uma empresa que criamos agora chinesa se é a, Sons Company, uma empresa americana que está lá a fazer um desenho. Não faço, mais pequena ideia.